projeto de lei complementar do vereador Douglas Fargoni, que regulamenta o resgate de animais de médio e grande porte em Taubaté, não foi votado na sessão do dia 22. A proposta recebeu emendas que ainda aguardam o parecer da Comissão de Justiça e Redação. O documento estabelece regras para o proprietário recuperar o animal recolhido pela prefeitura, como prazo, procedimentos, documentos necessários, taxas e multas. O valor arrecadado será destinado ao FUBEM, o Fundo Municipal de Proteção ao Bem-Estar do Animal. Em sua justificativa, o parlamentar argumenta que a proposta visa minimizar os maus-tratos feitos aos animais que são utilizados para prática desportiva, atividades comerciais ou lazer. O projeto deve retornar nas próximas sessões.